uma viagem através de paisagens maravilhosas. Trata-se da lendária ferrovia mais longa do mundo. Mas a viagem na estrada de ferro transiberiana para a maioria das pessoas significa muito mais. É a realização de um sonho de vida. A rota transiberiana preferida dos turistas sai de Moscou, atravessa Rússia e Mongólia, até chegar em Pequim. Moscou, o centro cultural e político da Rússia. A visita ao Kremlin é um dos destaques do passeio turístico. Partida de Moscou. Temos cerca de 8 mil quilômetros de ferrovia pela frente. Para atender os passageiros, há uma equipe de mais de 60 pessoas, cozinheiros, guias turísticos, técnicos e um médico. O maior conforto para os passageiros é oferecido pela classe Bolshoi. As cabines modernas têm banheiro próprio. Enquanto as mesas estão sendo postas no vagão restaurante, os passageiros descobrem seu novo lar sobre trilho. Em alguns vagões foi conservado o estilo nostálgico dos tempos da União Soviética. Aqui, somente a elite da época costumava viajar. Todas as classes oferecem um ambiente acolhedor para que os passageiros possam desfrutar desta fascinante viagem de trem. Além da paisagem estonteante, são oferecidas palestras sobre a região e especialidades culinárias típicas. Os guias russos adoram falar sobre a bebida nacional, a vodka. A vodka rola livremente e o bom humor aumenta. Chegada em Kazan. Os passageiros têm tempo suficiente para explorar a capital do Cazaquistão. O Kremlin de Kazan é um dos mais belos de seu gênero, declarado Patrimônio Mundial da Unesco. Há também o novo orgulho do povo tártaro, a Mesquita Kul-Sharif. Na vizinhança mais próxima se encontram igrejas ortodoxas russas, incluindo a Catedral da Anunciação. É apenas uma entre inúmeras igrejas magníficas que serão visitadas pelos turistas durante a viagem pela Rússia. Pouco antes do almoço, impera a alta atividade na cozinha de bordo. Ingredientes frescos e um menu com vários pratos tornam a viagem uma experiência culinária. Como previsto, as especialidades russas são um destaque no cardápio. Cerca de 30 funcionários zelam pelo bem-estar dos hóspedes no trem épico.
No sexto dia de viagem, após visitar Novosibirsk, o trem chega a Irkutsk, capital provincial da Sibéria. Os passageiros se hospedam em um hotel às margens do poderoso rio Angara, aguardando uma excursão emocionante no dia seguinte. Uma aldeia típica da Sibéria, a uma hora de Irkutsk. Em pequenos grupos, os viajantes transiberianos têm a possibilidade de visitar uma família local. Para o grupo de viajantes espanhóis, é uma oportunidade única de conhecer o país e seu povo. Os visitantes, assim, recebem uma amostra da arte culinária regional e da hospitalidade russa. Ver de perto um autêntico dia-a-dia russo é, para os visitantes europeus, uma experiência única. Lago Baikal, o mar sagrado da Sibéria. Os passageiros desfrutam da atmosfera mágica em um passeio de barco. Estamos diante de um dos mais belos trechos da viagem. O trem acompanha a margem do Lago Baikal. Para o tráfego ferroviário oficial, este percurso está proibido há muito tempo. Somente o nosso trem histórico tem a licença de utilizar esta rota especial. Poder admirar o Lago Baikal desta forma tão especial são momentos inesquecíveis para os passageiros. O trem épico atravessa a fronteira com a Mongólia. Colinas, cabanas e rebanhos. Uma paisagem de terra virgem. Os mongóis são conhecidos como um povo de cavaleiros. O chamado Nadan é um concurso ritual onde competem os melhores cavaleiros. Os viajantes da rota transiberiana podem assistir a esta competição. Já na infância, os mongóis aprendem a montar. Para os visitantes, uma experiência autêntica e um final perfeito para o seu passeio à Suíça Mongol. A Mongólia se despede de seus visitantes com um pôr do sol espetacular. Mais uma noite e os viajantes do trem especial chegam ao destino de sua longa jornada, Pequim. A capital chinesa é uma das cidades mais dinâmicas do mundo. Um caldeirão cheio de contrastes entre turbocapitalismo e comunismo. A herança cultural de 3 mil anos lado a lado com a velocidade de um superpoder econômico. Os passageiros transiberianos fizeram quase 8 mil quilômetros e tornaram realidade um sonho de vida. Uma viagem no trem transiberiano.